Sol, sabe aquela caixinha que eles dão quando dão com a medalha? Não tem essa caixinha aqui? Vocês já se perguntaram o que é que vem dentro? Quando aparece, eles ganham a medalha, né? Aí tem a caixinha que eles entregam. Eu imaginava que essa caixinha era um suporte para colocar a medalha. Esse é meu pensamento. Eu pensei, será que é o suporte da medalha para colocar? Mas a Bia Souza mostrou o que é que tem dentro dessa caixinha. Veja agora o que é que tem dentro dessa caixinha. Você também estava curioso para saber o que é? Veja só o que. Ó, vamos ver o que é que tem dentro da caixinha, ó. Isso é bem bonito. Olha lá, essa caixinha que eles dão, entendeu? Olha o que é. Um quadro. Um belo quadro. Vai botar onde esse? Ah, na porta de casa. Da hora, né? Pois é, desvendado o mistério. Show de bola, né, gente? Gostaram? Deixa nos comentários aí a sua opinião. E eu também tava curioso para saber o que tinha dentro desse tal dessa caixinha que eles entregam. Curiosidade, né?